portal da Assembleia, o almg.gov.br. Aqui no plenário, neste momento, o deputado Agostinho Patrus deu início às atividades e vai ser lida a ata da última reunião. Na pauta de hoje, 47 propostas em análise. Vamos acompanhar a leitura. Em 5 de novembro de 2019, presidência dos deputados Antônio Carlos Arantes e Cristiano Silveira. Às 14 horas e 6 minutos, havendo um regimental, o presidente declara aberta a reunião. O deputado Fernando Pacheco, segundo a DOC, procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. O deputado Tadeu Martins Leite, primeiro secretário, lê a correspondência constante de ofício. Isto posto, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente, quando são encaminhados os projetos de lei 1197, 1208, 1214, 1232, 1248, 1256, 1262, 1263, 1265 a 1269, 1274 e 1275 de 2019. Os requerimentos 3572 a 3582, 3604 a 3618, 3620 a 3624, 3623 a 3660, 630, 3632 a 3662, 3664 a 3691, 3693 e 3695 de 2019. Os requerimentos ordinários números 721 e 723 a 728 de 2019, deixando de ser recebido nos termos do inciso 4º do artigo 173, combinado com o inciso 1º do artigo 284 do Regimento Interno, o requerimento número 3.619/19 e nos termos do inciso 3º do artigo 173 do Regimento Interno, o requerimento 3.631/2019. São também encaminhadas ao presidente comunicações da Comissão de Segurança Pública e do deputado Dalmo Ribeiro Silva. Proferem discursos os deputados André Quintão, Carlos Pimenta, Coronel Sandro e Cristiano Silveira. Ato contínuo, a presidência registra presença nas galerias dos parlamentos jovens dos municípios de Santa Rita de Caldas e de São Domingos das Dores. Não havendo outros oradores inscritos, passa-se a segunda parte da reunião em sua primeira fase, momento em que o presidente informa o plenário que foram aprovados, nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos 3.574 a 3.582, 3.605 a 3.607, 3.609 a 3.618, 3.620, 3.621, 3.623, 3.627 a 3.630, 3.632, 3.635 a 3.640, 3.647 a 3.662, 3.670 a 3.688 de 2019. Da ciência da comunicação hoje apresentada pela Comissão de Segurança Pública e defere, por cada um por sua vez, os requerimentos ordinários, números 724, 726, 727, 723 e 725 de 2019. A seguir, é submetido à votação e aprovado o requerimento ordinário número 721/2019. Neste passo, a presidência informa o plenário que faz retirar de pauta dessa reunião o requerimento 3.298/19 por falta de pressupostos processuais para sua apreciação. Isto posto, são submetidos a votos e aprovados, cada um por sua vez, os requerimentos números 3.219 a 3.227/2019. Este, na forma do substitutivo número 1, 3.228/2019, na forma do substitutivo número 1, 3.229 e 3.230/2019, este, na forma do substitutivo número 1, 3.231, 3.251 a 3.253,
3.261, 3.268 a 3.273, 3.287 a 3.297, 3.299 a 3.302, 3.311, 3.314 a 3.316, 3.319, 3.321, 3.323 a 3.326, 3.328 a 3.332, 3.334, 3.336 a 3.349, 3.377 e 3.379, 2019. Este, na forma substitutiva número 1, 3.383 a 3.388, este na forma substitutiva número 1. 3.389 a 3.393/2019, este na forma do substitutivo número 1. 3.394 a 3.403, 3.420 a 3.422 e 3.426 a 3.429, este na forma do substitutivo número 1. 3.430 a 3.432/2019, este na forma do substitutivo número 1. 3.435 e 3.445 a 3.451/2019, este na forma do substitutivo número 1. 3.452 a 3.455 e 3.457/2019, este na forma do substitutivo número 1. 3.458/2019, na forma do substitutivo número 1. 3.460/2019, na forma do substitutivo número 1. E 3.462/2019, na forma do substitutivo número 1. 3.468, 3.473, 3.475, 3.477, 3.479, 3.482, 3.485 e 3.487/2019, este na forma do substitutivo número 1. 3.489, 3.492, 3.494, 3.496, 3.498, 3.500, 3.503 e 3.505/2019, este na forma do substitutivo número 1. E 3.506/2019, na forma do substitutivo número 1. 3.507 a 3.513, 3.528, 3.513, 3.532, 3.534, 3.544, 3.546, 3.550, 3.552, 3.554, 3.556, 3.559 a 3.570, 3.583, 3.585, 3.586, 3.593, 3.595, 3.597 a 3.599 e 3.601/2019. Após questão de ordem suscitada pelo deputado Virgílio Guimarães, o presidente verifica de plano a inexistência de quórum para a continuação dos trabalhos e encerra a reunião, convocando as deputadas e os deputados para as próximas, para as extraordinárias de amanhã, dia 6, às 10 horas e às 18 horas, nos termos editais de convocação, e para a ordinária também de amanhã às 14 horas, anunciando a ordem do dia. Levanta-se a reunião. Esta é a ata, senhor presidente. Vai discutir a ata, senhor presidente. Para discutir a ata, com a palavra, deputado Alencar da Silveira Júnior. Preciosamente, senhor presidente, contei. E nenhum ponto que eu gostaria de levantar, mas gostaria que estivesse nessa ata, senhor presidente, as seguintes observações, eu vou achar e ter certeza que depois que a gente fala aqui vai ter na próxima. Por exemplo, senhor presidente, que no último ano nós, com criatividade, nós colocamos na cultura um recurso para a popularização do cinema em Minas Gerais. E o programa foi feito pelo governo do Estado e
várias pessoas que não conseguiam e não sabiam o que era um cinema, um filme, tiveram a oportunidade de encontrar nos seus distritos, nas suas cidades mais longínquas, a condição de assistir um filme, de ver o que é um cinema. E agora, no último domingo, eu tive a grata satisfação de, quando foi divulgada a redação, tema de redação do Enem, estava a democratização do cinema. Então, são passos como esse que a Assembleia dá sugestões como essa, como esse ano, nas mesmas formas, na Comissão de Cultura. E aqui, senhor presidente, eu gostaria de registrar a boa vontade que Vossa Excelência sempre teve da realização desse cinema nos Grotões. Agradecer ao governo estadual anterior e esse por aceitar as nossas emendas na área da cultura para a divulgação do cinema. Agradecer a Paris Filmes pela autorização para a divulgação, a exibição desses filmes sem um custo para as associações que são beneficiadas, para o Estado e para quem exibe esses filmes. Paris Filme hoje, que é uma grande realizadora, exibidora de grandes filmes e mostrando os talentos no nosso Brasil e de todo mundo. E para finalizar, senhor presidente, eu gostaria também de registrar que no último domingo, voltando da cidade de Betim, mais precisamente da represa de Várzea das Flores, aonde no próximo sábado nós vamos fazer a limpeza da represa. São a sociedade organizada, moradores, comandado pelo nosso amigo André, é vizinho da Várzea das Flores, vai parar todos ali e nós vamos limpar. Eu tenho certeza que toneladas de lixo serão tiradas dali. E aí volto a fazer o apelo à Copasa. Está na hora, nessa seca, de desassorear a lagoa, limpar a beira da lagoa, passar uma máquina em toda a lagoa, que aquilo ali é uma caixa d'água de Belo Horizonte. João Vitor falava outro dia da falta de água, e nós vamos ter, a água será o grande tesouro do próximo século, e eu tenho certeza, se a gente não cuidar agora, nós vamos ficar prejudicados. Então, está aqui, mais uma vez, um apelo que faço à Copasa, que entre nessa luta com os usuários ali da represa Várzea das Flores e faça. E, para finalizar, como eu voltava da cidade de Betim, pela Via Expressa, eu falava com o Mário Henrique Caixa aqui agora, um estádio de futebol, aonde estão se propondo a fazer, num fim de dia normal, não feriado, mas de um domingo, eu fiquei nada mais, nada menos do terminal de Contagem até a Católica, quase 50 minutos, senhor presidente, sem ter estádio de futebol. O governo Zema, aí vai a dica para o governador e o governo Zema. Não adianta, e o Atlético do nosso amigo André Quintão, não adianta construir estádios mais em Belo Horizonte. O Atlético tem que colocar isso na cabeça. E o governo do Zema, fica a dica, e eu tenho certeza que essa Assembleia vai ver com bons olhos, fica a dica para o governador chamar os três times da capital, Cruzeiro, Atlético e América, e vender para eles o estádio do Mineirão. A venda ali, se ele quer privatizar, se ele quer vender, nada melhor do que vender o Mineirão para os três clubes da cidade, Cruzeiro, Atlético e América. Onde ali, senhor presidente, eu tenho certeza, vai receber os espetáculos, vai ter os times de futebol, Cruzeiro, Atlético e América, coordenando, organizando, se organizando, e tira das costas do governo essa dívida toda. O Atlético pode muito bem pagar, o Cruzeiro pagar e o América pagar. E aí nós vamos ter dois estádios, o estádio do América, até 20 mil torcedores, e o estádio do Atlético para os grandes jogos. Senhor presidente, eu acho que o governo Zema fica aí para os deputados do Novo. Vamos vender o Mineirão para os clubes da capital. E nós não precisaremos mais uma construção de um novo elefante branco, que eu tenho certeza absoluta que três estádios aqui vai acontecer isso, pelo pouco que eu conheço de futebol. Muito obrigado, senhor presidente.
Não havendo retificação a ser feita, dou a ata por aprovada. Nos termos do edital de convocação, a presidência passa a segunda parte da reunião com a discussão e votação da matéria constante na pauta. Não havendo matéria... não havendo matéria a ser apreciada na primeira fase, a presidência passa a segunda fase da segunda parte da reunião com a discussão e votação da matéria constante na pauta. A presidência suspende os trabalhos por alguns minutos para entendimentos. Postal. Esgotado o prazo constitucional sem emissão do parecer. Nos termos do parágrafo 2º do artigo 145 do Regimento Interno, a presidência designa relator da matéria o deputado João Magalhães. Indaga a Vossa Excelência se está em condições de emitir seu parecer ou se fará uso do prazo regimental. Vou proferir o parecer, presidente. Com a palavra, o relator, deputado João Magalhães. Parecer sobre o veto 13/2019, referente à proposição de lei número 24.364 de 2019. Por meio da mensagem número 43/2019, o governador do Estado encaminhou as razões do veto total à proposição por contrariedade ao interesse público. Nas razões do veto, o chefe do Executivo alega que os estudos fornecidos pela Polícia Civil informam que a obrigatoriedade de notificação de infração de trânsito por remessa postal com aviso de recebimento gerará uma despesa anual de R$ 8.478.073,50 por serviço de correios. Ademais, a exigência de assinatura do infrator pode ser frustrada por diversas razões. Nesse caso, a notificação resultaria, em princípio, inócua ou, eventualmente, causaria prejuízo à regularidade do processo administrativo sancionatório. Finalmente, observa que o avanço tecnológico pode conduzir à rápida superação deste meio de notificação em favor de outro mais adequado e eficiente. De fato, apesar de ser nobre a preocupação de se criar formas de garantir ao cidadão o amplo direito de defesa com a expedição de notificação de infração de trânsito pelos Correios, com aviso de recebimento assinado pelo destinatário, há formas menos onerosas e mais consentâneas com interesse público para garantia do tal direito ao cidadão mineiro. Por essas razões, há de concordar com as razões apresentadas pelo governador do Estado. Em face do exposto, opinamos pela manutenção do veto 3/2019, referente à proposição de lei 24.364/2019. É o parecer, senhor presidente. Em discussão, o veto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, o veto. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal e solicita às senhoras e senhores deputados que assumam seus lugares para o início da votação do veto número 13 de 2019. Em votação. Nesse momento, então, os deputados analisam, votam o veto de número 3 de 2019. O veto foi imposto pelo governador ao projeto de lei de número 24.364, que trata de notificação de trânsito enviado ao infrator pelo DETRAN. O projeto exige que seja anexado, né, essa correspondência, um aviso de recebimento. Esse projeto foi formado numa comissão especial na Assembleia que perdeu o prazo. Por isso, foi designado o deputado João Magalhães para fazer a leitura de um parecer aqui no plenário mesmo. O governador Romeu Zema alegou razões técnicas e orçamentárias para vetar totalmente este projeto. O governador disse que haveria dificuldades de se localizar, né, os infratores e também relatou a situação difícil financeira vivida pelo Estado como uma das razões para que esse projeto seja vetado. O relator, deputado João Magalhães, concordou com as argumentações do governador e recomendou a manutenção do veto. Senhoras e senhores deputados. Senhor presidente, peço para registrar meu voto. 33, sim, que não funcionou aqui. Com o voto do deputado Sávio Souza Cruz. Votaram não três senhoras e senhores deputados. Não houve, portanto, quórum para deliberação. A presidência vai suspender os trabalhos nas comissões para que os deputados possam vir votar.
solicito a assessoria da Casa que se encaminhe às comissões para a suspensão dos trabalhos em comissão. A proposta de lei de número... Só um minutinho, 24.364, que dispõe sobre a notificação de trânsito enviada a infrator pelo DETRAN por remessa postal. Vamos acompanhar. Em votação, o veto número 13 de 2019. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Em votação novamente o veto número 13 de 2019, veto total do governador Romeu Zema ao projeto de lei 24.364, que dispõe sobre notificação de trânsito enviado ao infrator pelo DETRAN. A gente lembra que para que a votação de um veto seja válida, são necessários 39 deputados votantes. Havendo 39 deputados votantes, o veto pode ser mantido por maioria simples. Para que o veto seja derrubado, são necessários 39 votos pela derrubada, que representam a maioria absoluta do plenário. Estamos na segunda chamada de votação. O presidente colocou novamente em votação, porque na primeira chamada de votação apenas 35 deputados votaram, 32 a favor do veto e 3 contrários ao veto. Então, a votação não foi válida porque não estabeleceu esse quórum mínimo de 39 deputados, como o Marco Antônio acabou de explicar para a gente. Presidente, voto sim. Voto pela manutenção do veto, senhor presidente. Votaram sim 48 senhoras e senhores deputados, mais o voto da deputada Celis Laviola, do deputado Guilherme da Cunha. Portanto, 50 votos sim. Eli Tarquínio, 51. Portanto, está mantido o veto. Votação em primeiro turno do projeto de lei de número 309 de 2015, do deputado Arlen Santiago, que determina que o DETRAN de Minas Gerais divulgue trimestralmente os valores arrecadados com multas de trânsito e sua destinação. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em votação, o substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. É um projeto de alta relevância, viu, gente? Vota o projeto de alta relevância. Segunda chamada, em votação. Neste momento, então, os deputados estão na segunda chamada de votação do projeto de lei de número 309 de 2015, do deputado Arlen Santiago, está em primeiro turno de votação. O projeto determina que o DETRAN de Minas divulgue a cada 3 meses os valores arrecadados com multas de trânsito e sua destinação. Uma forma de dar transparência, né? A arrecadação de multas e aplicação desses recursos no Estado. Essa divulgação pelo DETRAN deverá ser feita no Diário Oficial de Minas Gerais, na internet, no portal de transparência e no site do próprio órgão. Senhoras e senhores deputados, portanto, está aprovado em primeiro turno o substitutivo, está aprovado o substitutivo número 1 ao projeto de lei número 309 Presidente, de 2015. Registrar meu voto sim? Registro o voto sim do deputado Cristiano Silveira. Votação em primeiro turno do projeto de lei de número 1938 de 2015, do deputado Elismar Prado, que estabelece normas para concurso público a ser realizado no âmbito da administração direta e indireta do Estado e revoga a Lei 13.167, de 20 de janeiro de 1999. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresentou. A Comissão de Administração Pública opinou pela aprovação do projeto na forma do substitutivo 1 da Comissão de Justiça.
emendado em plenário, voltou o projeto à Comissão de Administração Pública, que opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo 2 que apresenta e pela rejeição da emenda número 1 apresentada em plenário. Em votação, o substitutivo número 2, salvo emenda. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada. Em votação. Em análise neste momento, o projeto de lei de número 1938 de 2015, do deputado Elismar Prado, que estabelece novas regras para concursos públicos a serem realizados em Minas Gerais, na administração direta e indireta, entre prazos como atos de publicidade do concurso, inscrições, programas, provas, essas informações que normalmente constam nos editais dos concursos. Segundo o autor da proposta, a ideia é evitar que pessoas invistam recursos e anos de estudo para participar de um concurso sem nenhuma garantia de que será chamado para o cargo, caso seja aprovado. Senhoras e senhores deputados, senhor presidente, votaram. Peço para registrar também. Presidente, problema peço para registrar meu voto favorável. Voto sim. Deputado Sávio, deputado Fernando Pacheco, voto sim, presidente. Deputada Marília Campos. Com a aprovação do substitutivo número 2, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. Em votação, a emenda número 1, com parecer pela rejeição. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. A emenda número 1 ao projeto de lei 1938 de 2015, que está sendo votada com parecer pela rejeição, ela acrescentava previsões de casos em que o candidato seria eliminado do concurso ou do processo seletivo e tem um parecer, então, pela rejeição. São casos em que o candidato poderia desrespeitar ou tratar com falta de urbanidade os examinadores, estabelecer comunicação com outros candidatos ou pessoas estranhas. Votaram sim, 53 senhoras. Desculpa, não houve voto sim. Votaram não, 53 senhoras e senhores deputados. Portanto, está rejeitada a emenda número 1. Registra meu voto não, presidente, por favor. Voto não, deputado João Vitor Xavier. Votação em primeiro turno do projeto de lei de número 5.278. de 2018, o deputado Bosco, que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a festa de Nossa Senhora Aparecida, realizada no município de Campos Altos. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. Em votação, o substitutivo número 1 e a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Está
Agora está acontecendo a votação em primeiro turno do projeto de lei de número 5.278 de 2018. O deputado Bosco, que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a festa de Nossa Senhora Aparecida, realizada no município de Campos Altos. Segundo o requerimento do deputado, o Santuário de Nossa Senhora Aparecida, na cidade de Campos Altos, é hoje um dos maiores focos de turismo religioso em toda a região do Triângulo Mineiro e do Alto Paranaíba. E a festa é realizada anualmente durante o mês de outubro. Votaram 52 senhoras e senhores. Deputados votaram não. Registro voto sim do deputado Elismar Prado. Votaram não duas senhoras e senhores deputados. Portanto, está aprovado o substitutivo número 1 ao projeto de lei de número 5.278 de 2018. Votação em primeiro turno do projeto de lei de número 5.325 de 2018 do deputado João Vitor Xavier, que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a cavalhada Nossa Senhora de Nazaré, realizada no distrito de Morro Vermelho, no município de Caeté. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo 1 da Comissão de Justiça. Em votação substitutivo número 1, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Vai. Em votação, o projeto de lei número 5.325 de 2018 do deputado João Vitor Xavier, que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a cavalhada Nossa Senhora de Nazaré, realizada no distrito de Morro Vermelho, no município de Caeté. A cavalhada é o festejo mais antigo do Estado de Minas Gerais. Completará, em 2019, 315 anos que vem sendo realizado. Votaram sim 54 senhoras e senhores deputados, votaram não duas senhoras e senhores deputados. Portanto, está aprovado o substitutivo número 1 ao projeto de lei de número 5.325 de 2018. Votação em primeiro turno do projeto de lei de número 5.487 de 2018. Do deputado João Magalhães, que dispõe sobre a desafetação do trecho de rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo a doá-lo ao município de Mutum. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. As Comissões de Transporte e de Administração Pública opinam pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em votação, o substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Em votação, então, o projeto de lei de número 5.487 de 2018, o deputado João Magalhães, que dispõe sobre a desafetação de um trecho da rodovia MG-108, localizado no trevo de entrada do município de Mutum, no sentido município Lapinha. É uma extensão de 4,4 quilômetros, que está sendo a proposta de doação ao município de Mutum para implantação de via urbana. E segundo o projeto de lei, caso em prazo de 5 anos... Não... 58 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não. Portanto, está aprovado o substitutivo número 1 ao projeto de lei número 5.487 de 2018 em primeiro turno.
Votação em primeiro turno do projeto de lei de número 1069 de 2019 do deputado João Magalhães, que dispõe sobre a renegociação da dívida do Estado com os municípios mineiros mediante dação em pagamento de bens imóveis. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto com as emendas número 1 e 2 que apresentou. As comissões de Administração Pública, de Assuntos Municipais e de Fiscalização Financeira opinaram pela aprovação do projeto com as emendas números 1 e 2 da Comissão de Justiça. Emendado em plenário, voltou o projeto à Comissão de Administração Pública, que opina pela rejeição da emenda número 3 e do substitutivo número 1, apresentados em plenário. Vem à mesa requerimento do deputado João Magalhães solicitando a inversão da preferência na votação, de modo que o projeto original seja votado em primeiro lugar. Em votação, o requerimento. As deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Em votação, o projeto, salvo emendas. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Número 1069 de 2019 do deputado João Magalhães tem por objetivo autorizar o Estado a promover a quitação total ou parcial de suas dívidas com os municípios mineiros contraídas até o dia 31 de janeiro deste ano, referentes aos repasses constitucionais obrigatórios por meio da dação em pagamento de bens imóveis. Segundo a proposição, poderão ser utilizados os bens imóveis que integram o patrimônio do Estado e outros habilitados nos termos da Lei 15.273, de 2004. Em votação. Está sendo votado o texto original do projeto, que recebeu também emendas em comissões e no plenário. Votaram sim 54 senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem em branco. Com a aprovação do projeto, fica prejudicado o substitutivo número 1. Em votação, as emendas números 1 e 2, comparecer pela aprovação. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. As duas emendas ao projeto de lei número 1069 de 2019 do deputado João Magalhães que estão sendo votadas fazem adequações no texto de modo a não permitir a substituição ou complementação do bem imóvel pelo contribuinte, evitando o risco de caracterização da reabertura do programa de regularização de créditos tributários, o que poderia deixar o Estado sujeito a bloqueio de repasses federais. Votaram sim 52 senhoras e senhores deputados, não houve nem voto não, nem em branco, portanto estão aprovadas as emendas números 1 e 2. Em votação, a emenda número 3, comparecer pela rejeição. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Aberto. Em votação, a emenda número 3 ao projeto de lei
de número 1069 de 2019 do deputado João Magalhães, que dispõe sobre a renegociação da dívida do Estado com os municípios mineiros mediante da ação em pagamento de bens imóveis. Essa emenda número 3 tem parecer pela rejeição. Votaram não 48 senhoras e senhores deputados, não houve voto sim nem em branco, portanto está rejeitada a emenda número 3 ao projeto de lei de número 1069 de 2019. Discussão em turno único do projeto de lei de número 3002 de 2015, do deputado Luiz Humberto Carneiro, que institui a Semana Estadual da Adoção de Crianças e Adolescentes e da Outras Providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto com a emenda número 1 que apresenta. A Comissão do Trabalho opina pela aprovação do projeto com a emenda número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação o projeto, salve emenda. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Em votação, então, em primeiro turno, o projeto de número 3002 de 2015, do deputado Luiz Humberto Carneiro, que institui a Semana Estadual de Adoção de Crianças e Adolescentes e dá outras providências. Segundo o projeto, fica instituída essa Semana Estadual de Adoção a ser comemorada todo ano na semana do dia 25 de maio, data que se comemora o Dia Nacional da Adoção. Votaram sim, 52 senhoras e senhores deputados, votaram não, um deputado. Portanto, está aprovado o projeto de lei número 3002 de 2015, salvo emenda. Em votação, a emenda número 1, comparecer pela aprovação. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Votaram sim, 47 senhoras e senhores deputados. Senhor presidente. 48, deputado Bruno Engler. Deputada Marília Campos votou sim. Deputado Dr. Jean votou sim. Deputado Sávio Souza Cruz votou sim. Deputado Sargento Rodrigues, sim. Deputado João Magalhães, sim. Deputado Coronel Henrique, sim. Deputado Glaicon Franco, sim. Presidente, senhor presidente, um projeto anterior, sim. Ok, feita a retificação de voto não para voto sim do deputado Coronel Henrique. Portanto, está aprovada a emenda número 1 ao projeto de lei de número 3002 de 2015 do deputado Luiz Humberto Carneiro. Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 1072 de 2015 do deputado Sargento Rodrigues, que dispõe sobre a comunicação em operação que envolva o emprego de explosivos e seus acessórios. A Comissão de Segurança Pública
opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta ao vencido em primeiro turno. Em discussão, o projeto. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. O projeto de lei número 1072 de 2015, do deputado Sargento Rodrigues, que está sendo votado em segundo turno, prevê que as operações de transporte, armazenamento e deflagração de explosivos no Estado serão precedidas de comunicação formal à Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública, que repassará imediatamente essas informações às polícias militar e civil do Estado, de forma que possam realizar operações policiais preventivas, caso entendam ser necessário. Votaram sim, 53 senhoras e senhores deputados. Deputado Eli Tarquino votou sim, portanto, está aprovado em segundo turno o projeto de lei de número 1072 de 2015, na forma do substitutivo número 1. Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 2553 de 2015, do deputado Antônio Carlos Arantes, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Arcos o imóvel que especifica. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra essa discussão. Em votação o projeto, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Os deputados, então, votam o projeto de número 2553-2015, do deputado Antônio Carlos Arantes, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Arcos um imóvel localizado no Distrito Rural de Boca da Mata, uma área de cerca de 10 mil metros quadrados. A ideia é que o imóvel que se trata, a lei, destine-se a sediar reuniões e eventos comunitários e também a realização de atividades esportivas, de lazer e de amparo à saúde. Votaram sim 52 senhoras e senhores deputados. Não houve nem voto não, nem voto em branco. Portanto, está aprovado em segundo turno o projeto de lei de número 2553 de 2015. Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 5.498 de 2018, do deputado Dalmo Ribeiro Silva, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Itajubá o imóvel que especifica. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno com a emenda número 1 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, o projeto, salvo emenda. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. O projeto de lei 5.498 de 2018, de autoria do deputado Dalmo Ribeiro,
autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Itajubá um imóvel com 16.500 metros quadrados, que será destinado ao funcionamento de um centro de abastecimento integrado. O imóvel reverterá ao patrimônio do Estado se, após um prazo de 5 anos da doação, não for dada a destinação prevista. Votaram sim 54 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não, nem em branco. Registre-se o voto sim, deputado Noraldino. Ah, já está registrado. Portanto, está aprovado em segundo turno o projeto de lei de número 5.498 de 2018. Salve emenda. Em votação, a emenda número 1, comparecer pela aprovação. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Em votação, então, a emenda ao projeto de lei número 5.498 de 2018 do deputado Dalmo Ribeiro Silva, que prevê que o imóvel a ser doado pelo Executivo reverterá para o Estado, caso não seja dada a ele, no prazo de 5 anos, a destinação prevista, que é o funcionamento de um centro de abastecimento integrado. Votaram sim 49 senhoras e senhores deputados. Registra-se o voto sim do deputado Glaicon Franco. Portanto, está aprovada a emenda número 1. Deputado Roberto Andrade, também voto sim. Deputado Duarte Bechir, também voto sim. Discussão em segundo turno do projeto... Deputado Alencar da Silveira, voto sim. Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 481 de 2019 do deputado Betão, que torna obrigatória a fixação de placa ou cartaz nos cartórios de registro do Estado, informando sobre os atos de sua competência sujeitos à gratuidade. A Comissão de Defesa do Consumidor opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação o projeto, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Os deputados, então, estão votando em segunda chamada o projeto de lei de número 481 de 2019 do deputado Betão, que torna obrigatória a fixação de placas ou cartazes em cartórios de registro do Estado, informando os atos de competência do cartório sujeitos à gratuidade, atos que o cidadão não paga por eles. Um exemplo seria a primeira via de identidade, a primeira certidão de casamento, outras... Né, outros atos que não são, que são gratuitos também, são quando o cidadão corre pela assistência jurídica gratuita. 49 senhoras e senhores deputados, votaram não 2 senhoras e senhores ou senhores deputados. Portanto, está aprovado em segundo turno o projeto de lei de número 481 de 2019. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 600 de 2019 do deputado Cleitinho Azevedo, que obriga hotéis e demais meios de hospedagem a comunicarem ao cliente, no ato da reserva, os preços das diárias, serviços inclusos e taxas adicionais relacionadas aos serviços e produtos oferecidos. A Comissão de Defesa do Consumidor opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto. Não há oradores inscritos.
encerra essa discussão. Em votação o projeto, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada. Em votação. O projeto de lei número 19, de autoria do deputado Cleitinho Azevedo, estabelece que hotéis e estabelecimentos do Estado ficam obrigados a informar ao consumidor, já no ato da reserva, presencial, por telefone ou por meio da internet, o valor de todas as suas diárias e taxas a elas relacionadas. É vedada a cobrança de valor adicional não informado previamente ao consumidor e o descumprimento sujeitará o infrator às sanções previstas no Código de Defesa do Consumidor. Votaram sim 47 senhoras e senhores deputados, votaram não 2 senhoras e senhores deputados, votou sim o deputado Glaicon Franco, deputado Duarte Bechir, também voto sim. Portanto, está aprovado em segundo turno o projeto de lei de número 600 de 2019. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 668 de 2019, do deputado Dalmo Ribeiro Silva, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Itajubá o imóvel que especifica. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação o projeto. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Os deputados analisam agora o projeto de número 668 de 2019, do deputado Dalmo Ribeiro, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Itajubá um imóvel com mais de 18 mil metros quadrados no bairro São Vicente. O objetivo do imóvel é para a criação de uma praça. Votaram sim 50 senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem em branco, portanto está aprovado em segundo turno o projeto de lei de número 668 de 2019. Discussão em segundo, voto sim do deputado Glaicon Franco. Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 679 de 2019, do deputado professor Wendel Mesquita, que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a Rádio Inconfidência AM, bem como sua programação. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação o projeto, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. O projeto de lei número 679 de 2019, de autoria do deputado professor Wendel Mesquita, reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a Rádio Inconfidência AM, FM,
bem como suas programações. O bem cultural de que trata esta lei, a Rádio Inconfidência, poderá, a critério dos órgãos responsáveis pela política de patrimônio cultural do Estado, ser objeto de proteção específica por meio de inventários, tombamento, registro ou outros procedimentos administrativos pertinentes. Votaram sim 47 senhoras e senhores deputados, votaram não 2 senhoras e senhores deputados. Portanto, está aprovado em segundo turno o projeto de lei de número 679 de 2019. Declaração de voto, senhor presidente. Declaração de voto, deputado Alencar da Silveira Júnior. Presidente, é só para deixar bem claro, é o voto favorável, parabenizando quem fez o projeto. Eu acho que a Rádio Inconfidência, e aí eu não entendo por quê, o voto contra, a Rádio Inconfidência é o grande patrimônio de todos os mineiros. É uma emissora oficial e é uma emissora que levou anos e anos os costumes, a cultura da nossa cidade, do nosso estado, para todo o mundo, já que o canal AM, antes da internet, era um canal que pegava, por ser um canal exclusivo, uma rádio oficial, cada estado, para quem não sabe, tem uma emissora com um canal oficial. E aqui era o canal da Rádio Inconfidência. Então, está de parabéns. Nós sabemos perfeitamente que daqui a 2 anos não vamos ter mais rádio AM no país. O canal AM vai ser usado pelo governo em outra frequência, porque vai longe, e vai ser uma frequência de segurança, já que nós temos os problemas que poderão vir com a internet. Então, quero parabenizar e deixar o contentamento de ver essa Assembleia votando favorável àquela que foi a grande divulgadora da cultura de Minas Gerais. E como meu pai sempre trabalhou, meu pai trabalhava na Inconfidência, a gente lembra o que o Caixa falou e o João Vitor, radialistas antigos, que lembram do gigante do ar. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 1069 de 2015, do deputado Sargento Rodrigues, que dispõe sobre a aplicação dos princípios da publicidade, da transparência e do acesso às informações nos procedimentos de licitação e da outras providências. A Comissão de Justiça perdeu prazo para emitir parecer. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto. Em discussão, o projeto. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, o projeto. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Em votação, então, o projeto de número 1069 do deputado, de 2015, do deputado Sargento Rodrigues, que dispõe sobre os princípios da publicidade, transparência e acesso a informações nos processos de licitação. Ele prevê que todas as informações, atos administrativos e documentos estejam publicados também, além de um diário oficial, no site do órgão que está promovendo a licitação, inclusive, após o encerramento do certame licitatório, o resumo das propostas de todos os licitantes. Votaram sim 49 senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem em branco, portanto, está aprovado em primeiro turno o projeto de lei número 1069 de 2015, do deputado Sargento Rodrigues. A presidência registra a presença do deputado federal e secretário de governo, Bilac Pinto, no plenário desta casa. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 1856 de 2015, do deputado Elismar Prado, que proíbe, conforme especifica, a entrada em prédios públicos e estabelecimentos privados do Estado de pessoa que estejam usando capacete. A Comissão de Justiça cumpre pela constitucionalidade do projeto. A Comissão de Segurança Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, o substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal.
em votação. Segunda chamada, em votação. Em votação, o projeto de número 1856 de 2015, do deputado Elismar Prado, que proíbe a entrada em prédios públicos e estabelecimentos privados de pessoas que estejam usando capacete. A lei faz uma ressalva, né, para qualquer tipo de gorro ou vestimenta, menos aquelas que tenham cunho religioso. Nos locais, caso haja um descumprimento, vai ser possível acionar as forças policiais e, inclusive, deixar de prestar atendimento a quem descumprir a regra. Votaram sim 49 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem voto branco. Voto sim, presidente. Voto sim da deputada Celise Laviola. Portanto, está aprovado. Voto sim, deputado João Vitor. Portanto, está aprovado o substitutivo número 1 ao projeto de lei de número 1856 de 2015. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 2781 de 2015, do deputado Carlos Pimenta, que altera a lei número 11.335, de 20 de dezembro de 1993, que dispõe sobre a assistência integral pelo Estado à saúde reprodutiva do homem e da mulher. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto com as emendas números 1 e 2 que apresenta. A Comissão de Saúde opina pela aprovação do projeto com as emendas números 3 e 4 que apresenta e pela rejeição das emendas números 1 e 2 da Comissão de Justiça. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto com as emendas números 3 e 4 da Comissão de Saúde e pela rejeição das emendas números 1 e 2 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação o projeto, salvo emendas. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Em votação, em primeiro turno, o projeto de lei de número 2781 de 2015, do deputado Carlos Pimenta, que altera uma lei estadual sobre a assistência integral de saúde no Estado à saúde reprodutiva de homem e mulher. A proposta quer que sejam objetivos do programa de assistência à saúde garantir a oferta de atendimento que necessite de auxílio na reprodução assistida, prestar auxílio, assistência e orientação especializada às pessoas com problemas de fertilidade. Votaram sim 49 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem em branco, portanto está aprovado o projeto em primeiro turno, salvo emendas. Em votação as emendas números 3 e 4, comparecer pela aprovação. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação.
Os deputados estão analisando, então, em segunda chamada, as emendas à proposta do deputado Carlos Pimenta sobre a assistência integral à saúde reprodutiva. 49 deputados disseram sim à proposta. Nesse momento, está sendo votada as emendas de número 1 e 2. A emenda de número 1 oferece técnicas de reprodução assistida a quem comprovadamente necessite. E a emenda número 2 suprime os artigos 4 e 5. O artigo 4, que trata de uma campanha publicitária, e o 5º, que a lei passa a entrar em vigor no ato da publicação. Senhoras e senhores deputados, não houve nem voto não, nem em branco, portanto, estão aprovadas as emendas números 3 e 4. E ficam prejudicadas, votam sim, deputada Bia, Beatriz Cerqueira e deputado Coronel Henrique. Deputado Gustavo Santana, Alencar da Silveira Júnior, Roberto Andrade, João Vitor Xavier, Sávio Souza Cruz, professor Wendel, André Quintão, Leonardo, Léo Portela e deputado Noraldino Júnior. Portanto, com a aprovação das emendas números 3 e 4, ficam prejudicadas as emendas 1 e 2. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 2.911, de 2015, do deputado Léo Portela, que dispõe sobre a criação do Programa de Orientação Vocacional Minas Futuro para alunos das escolas públicas estaduais. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Educação opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta e pela rejeição do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, o substitutivo número 2. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Os deputados, então, votam em segundo turno o projeto de lei. Em primeiro turno, o projeto de lei de número 2.911 de 2015, deputado Léo Portela, que dispõe sobre a criação do Programa de Orientação Vocacional Minas Futuro para alunos das escolas públicas estaduais. Na justificativa do projeto, o deputado alega, fala sobre a importância, né, que as escolas públicas tenham esse Programa de Orientação Vocacional para orientar os alunos da escola sobre as opções de curso superior mais adequados. Votaram sim, 47 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem em branco. Portanto, está aprovado o substitutivo número 2. Por favor, presidente. Sim, do deputado Bartô. Com a aprovação do substitutivo número 2, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. Passo a presidência ao deputado Antônio Carlos Arantes para discussão e votação de que sou autor. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 3.678/2016 do deputado Agostinho Patrus, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Guarani o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto com a emenda número 1 que apresenta. Em discussão o projeto. Não há oradores inscritos. Em votação o projeto. Encerra-se a discussão. Em votação o projeto, salvo emenda. A presidência vai submeter a matéria em votação pelo processo nominal. Em votação. Só isso, né?
Segunda chamada de votação. Em votação. Os deputados, então, votam agora em segunda chamada o projeto de número 3.678 de 2016, o deputado Agostinho Patrus, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Guarani um imóvel de pouco menos de 1.500 metros quadrados, que já foi do município e em 72 foi doado ao Estado para o funcionamento de uma cadeia pública. Por causa das condições precárias, a cadeia foi desativada em 2015 e agora o município quer usar o local para a implantação de uma APAI. Votaram sim, 44 senhores e senhoras deputados. Votaram não. Não houve voto em branco. Mais um voto também da deputada Rosângela Reis, voto, então são 45 votos a favores. Senhor presidente. Estão aprovados o projeto, salvo emenda. Senhor presidente. Deputado em Virginia votação, a emenda número 1. Senhor presidente. Comparecer pela aprovação. A presença. Fico para a próxima. Era apenas para anunciar que acompanhei a liderança do meu partido. Teve um lapso aqui, que não pude. Eu... Virgílio, na votação, vota nas votações, também. Acompanhei a liderança do PT. Em votação, a emenda número 1, comparecer pela aprovação. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Neste momento, os deputados votam uma emenda sugerida pela Comissão de Administração Pública ao projeto que destina um imóvel ao município de Guarani. A emenda altera o parágrafo único do artigo 1º, onde diz que o imóvel que se refere vai ser destinado à APAI. Em vez de APAI, a alteração é que a prestação vai ser destinada à prestação de atividades assistenciais para pessoas com deficiência. Votaram sim, 49 senhores e senhoras deputados. Não houve voto em não e nem voto em branco. Está aprovada a emenda número 1. Devolvo a presidência ao nosso presidente Agostinho Patrus. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 3.967/2016. Do deputado Cristiano Silveira, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Desterro do Melo o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto com a emenda número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto com a emenda número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação o projeto, salvo emenda. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Excelente. Quando dava a campainha. Segunda chamada. Em votação. Os deputados agora analisam em segunda chamada o projeto de número 3.967 de 2016, o deputado Cristiano Silveira, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Desterro do Meio um imóvel de cerca de 720 metros quadrados na região central. O município pretende implantar no local um centro de referência social para funcionamento de vários setores da administração pública, como o Centro de Referência de Assistência Social, um CRAS, Conselhos de Saúde, Conselho Tutelar, Meio Ambiente, Patrimônio Histórico, entre outros.
Votaram sim 49 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem em branco. Portanto, está aprovado o projeto Salve Emendas. Em votação, a emenda número 1, comparecer pela aprovação. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Neste momento, os deputados fazem análise, então, da emenda de número 1 apresentada ao projeto de doação de um imóvel para o município de Desterro do Melo. A emenda faz alterações apenas de adequação técnica e continua mantendo esse imóvel para a instalação de centro de referência social, um CRAS, conselho de saúde, conselho tutelar, de meio ambiente, patrimônio histórico, entre outras repartições da administração pública municipal. Votaram sim 44 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem em branco. Portanto, está aprovada a emenda número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 3.982 de 2017, do deputado Cássio Soares, que autoriza o Poder Executivo a doar à Associação Comunitária dos Agricultores Familiares da Pedra Branca o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do dispositivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação o substitutivo número 1, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Os deputados analisam agora o projeto de número 3.982 de 2017, o deputado Cássio Soares, que autoriza o Estado a doar à Associação Comunitária dos Agricultores Familiares de Pedra Branca, da Pedra Branca, o imóvel de cerca de 10 mil metros quadrados e que suas benfeitorias. A ideia é que esse imóvel seja destinado à construção da sede da associação. Votaram sim 45 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem em branco, portanto, está aprovado o substitutivo número 1 ao projeto de lei de número 3.982 de 2017. Com a palavra para a declaração de voto, deputado Cássio Soares. Senhor presidente, ao mesmo tempo que agradeço todos os colegas, eu trago aqui uma sugestão para a gente interromper os trabalhos, todos poderem almoçar e a gente retomar às 14 horas o processo de votação, considerando a listagem ampla de votações que nós temos pela frente, senhor presidente. Eu voto sim. A presidência verifica a diminuição e o esvaziamento do plenário, portanto, encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a ordinária de logo mais às 14, com a ordem do dia já publicada, e para a extraordinária também de hoje, às 18 horas, nos termos do edital de convocação. Levanta-se a reunião. Por sugestão do deputado Cássio Soares, o presidente da Assembleia suspendeu, né, os trabalhos da...